Ô Augusto, sabe que você pediu pra fazer a comida pra se dormir, viado? Não consegue já tá bom? Com certeza, né? Você já tinha olhado, velho. A água quente tá fervendo. Então, essa água é pra fazer o café. Aqui eu boto quantas colheres de... Bota 3. Mas não vai ferver não, tem que passar pra chaleira. Não, tem que passar pra a panelinha aí que eu botei cuscuz. Limpe ela e passe. Ou eu deixo limpa, sei lá. Passar pra chaleira, quer dizer, né? Não, pra panela, não tem chaleira, não tem bolo aqui não.